Você já pensou em se desconectar um pouco da tecnologia e se conectar com a natureza? Então venha conhecer a nova proposta da Arquerilha Bela. Meu nome é Evaldo, sou instrutor de tiro com arco e estou aqui para te convidar a sair da frente do celular, sair da frente do computador e vir direto para a floresta conhecer a nova proposta da Arquerilha Bela, que é o vivencialismo na floresta. Uma noite de camping, aprendendo técnicas de camping e técnicas mateiras. Fica o convite para você aparecer aqui e vivenciar a natureza de outra forma, de uma forma mais real e mais pura, e bem mais próximo do que realmente importa, que é a floresta.